Os filósofos sempre chamaram a atenção para a nossa natureza relacional. Um pensador franciscano do século XIII, São Boaventura, utilizou o conceito de relação para definir o ser humano. Pessoa e relação são o mesmo. Em outras palavras, a relação não é acidental, é sim inerente à natureza humana. Nosso ser implica uma relação com o outro. E somos um eu na medida em que reconhecemos um tu. Em todas as dimensões do ser humano, biológica, psicológica, social, política, cultural, econômica, o eu implica um tu. Podemos conhecer muitas coisas, muitos objetos, fatos, acontecimentos, teorias, histórias, ideias, conceitos. Mas o outro é mais que um objeto, só existe na relação comigo e por isso reconheço como sujeito. Seja esse reconhecimento doloroso ou pacificador, harmonioso ou conflituoso, tenso ou integrador. Como seres vivos, inacabados, estamos sempre em relação com o mundo, com os outros e conosco. A relação humana implica reconhecimento, mais do que adquirir conhecimento, eu me torno humano na capacidade de me encontrar com os outros. Cuidar do outro é reconhecê-lo. Cada um de nós traz uma herança cultural, experiências, práticas, valores, características e formação. Nas relações entre sujeitos, o que conta não é só o conhecimento nem os bens que cada um possui, mas o reconhecimento do outro na sua história de vida, na sua narrativa e no caminho que traçou. O ser humano é um mistério. Somos constantemente surpreendidos. Não somos previsíveis como os outros seres vivos e não funcionamos como máquinas ou robôs. Só há relacionamento e diálogo se existir um encontro, uma relação entre o eu e o tu. Como meu interlocutor, o outro estabelece comigo uma relação dinâmica e através dele eu me torno um eu, com a capacidade de dar, trocar, lutar e crescer em conjunto. Se o outro é reduzido a um isso, ou seja, compreendido como coisa e conhecido como objeto, então a relação passa a ser de luta, ódio e aniquilamento.